E a equipe Haas anunciou nesta sexta-feira a sua parceria com a Toyota, a gigante japonesa montadora de carro que já participou da Fórmula 1, não foi muito bem sucedida, e agora vai retornar como patrocinadora da equipe Haas e também vai ajudá-la no desenvolvimento dos seus carros. Já trouxemos o vídeo explicando tudo isso aqui no Ponte F1, você pode conferir clicando no card que vai estar em cima ou no link que vai estar na descrição do vídeo. E agora temos fotos mostrando a marca da Toyota Gazoo Race estampada no carro da equipe Haas. A pintura da Haas não vai mudar, continua com as mesmas cores atuais, mas agora teremos alguns detalhes, algumas logotipos da Toyota lá no carro da equipe Haas. E isso já vai estar presente na próxima corrida, que vai ser no Grande Prêmio dos Estados Unidos, no dia 20 de outubro. Bom, curtiram esses pequenos detalhes aí com a marca da Toyota Gazoo Racing? Comenta aí embaixo. Assim que tivermos mais informações do mundo da Fórmula 1, vamos trazer aqui no Ponte F1. Se curtiram o vídeo, não esqueça de deixar o seu like, um forte abraço e tchau!